Bro, Zep, bro, bro, Zep, bro. Passa a bola, passa! Arriscou direto, Cássio! Passa a bola, Thiago Neves! Passa a bola aqui do lado direito, do Robinho, lá vem cruzamento na grande área, Vargas não pega o toque! Merda, moço! Acerta o gol, Thiago Neves! Na chegada, de novo, moço! Neves pelo meio, uma grande arrancada na falha do Corinthians. O Thiago Neves podia lançar, mas preferiu a finalização, né? Obrigando o Cássio a uma grande defesa. Ei, Thiago Neves, minhaca, hein? O Cássio veio de manchete ali, na meio de lavadeira. A primeira grande jogada do jogo no primeiro grande momento. O outro, Léo, que é Santos, fez o corte. Cruzeiro tem a bola. Robinho, rolou pro Thiago Neves, trouxe pro pé direito, bateu assim mesmo. Merda, moço! Não entra essa bola, porra! Vai, Thiago Neves! Explodiu na trave. Toma no rabo! O Corinthians pega o rebote, tenta sair rápido com o Matheus e tal, mas o time tá todo lá atrás. Ele não tinha com quem jogar. Aí buscou o Gabriel. Ô, merda! Se desloca o Jadson. O setor do Cruzeiro vem à loucura do Mineirão. Ih, Thiago Neves! O Paulinho também tá por ali pra cobrança. É o Thiago quem bate. A bola bem fechada lá no desvio. Puta que pariu, moço! O Cruzeiro insiste com... Manoel! Tomar no rabo! A bola vai sobrar. Tira, vai. Brincadeira, moço! Tanto... Costa. Mexe, faz alguma merda! Vai, vai! Uau! Uau! Toma essa bosta aí, seu filho da puta! Toma, Thiago Neves! Seu bosta! Até que fim você fez, seu filho da puta! Chupa! Cruzeiro entrando com o Daniel, que vai ser a caixa. É o que acontece.